Você precisa estar uma loucura? Pronto. Então. Eu queria. Pô, vou ver como é que vai continuar o RP lá com o Marcão de cobrança. É, eu mesmo tô descobrindo ainda. Você vai colar no CD? Eu queria pra caralho, mano, mas eu não sei o que fazer. Salve, Will! Ainda não aprendi a dirigir direito, mas adoro. Mas você fez autoescola? Obrigado, Luiz! Pelo sub, Josivaldo, obrigado pelo 5, Igami, obrigado pelos 3, Thiago, obrigado pelo 7, Ike, obrigado pelo Prime, Chesca, obrigado pelos 19, Sergumel, obrigado pelos 2 meses, Thales, obrigado pelos 13, odeio essa atualização que tem que acertar o X pra dar dano, é foda essa atualização, tá? Obrigado, Jufid, pelo sub, o tal do Rafa, obrigado pelos 4 meses. Bora. Tô com fome, que sede, tô com sede. Bora. Meu Deus. Nossa, o Pedro realmente é muito mais bonito, gente. Que isso, porra? Tô com o pneuzinho? Puta, tô sem. Já vamos pra mecânico que tá uma. Olha. Oi, oi, oi. Cheio de coisa no carro, molecada. Ah, mano. É o Nine? Opa, foi mal, querido. Nine? Não, não é o Nine, não. Fechou, valeu. Valeu, valeu. Só tira a máscara. Nossa, que. Ô, oh, claro, não, desculpa, gente, acabei de acordar. Pedir só um favor pro senhor, tá bom? Se o senhor puder remover a máscara aí. Não, acabei de fazer. É que eu acabei de acordar e eu. Aí eu tava me. Tranquilo, querido. Sem problema valeu, nenhum. Valeu, pessoal. Bom trabalho. É nóis, obrigado. Simplesmente com tudo no carro. Tá, mano, deixa eu ver uma parada. Eu quero ver lá no Life Invader se eu consigo aumentar o coisa no meu AP. Vamos ver. Olha, e o carro vai. Mano, tem um pneu o carro, é isso? Meu Deus. Tem um pneu o carro, molecada. Aqui no Life Invader. Oi, oi. Oi, oi, oi. Boa sorte no serviço de hoje. Por que boa sorte? Deixa eu ligar pro Marcão já. Ih, não tá. Polícia em alerta geral. Por tempo determinado, todos abordados serão revistados. Que ótimo. Que ótimo. Que ótimo, que ótimo. E agora, molecada? Vou ligar pro Dedé. Salve, Dedé, caralho. Tá bonzinho, fio? Bom demais, hein? Graças a Deus. Deixa eu te perguntar, sabe o que tá acontecendo aí? Que a polícia tá nos caralho a quatro e não sei o que lá? Não sei, só sei que nós acabou de unir todo mundo aqui e vai descer pra quebrar todo mundo. Como é que é? Aham, nós vamos matar todo mundo nessa porra. De polícia? Todo mundo da polícia. E tem vaga nessa brincadeira aí? Como é que funciona? Sobe aí que eu te... Xuxo nos teus peitos. Fechou. Aguenta, aguenta um minutinho que eu tô subindo. Tô correndo. Suave. Mas tu precisa levar alguma coisa? Ou só ir comida e bebida que tá bom? Não, preciso de coisa, né? Precisa não, só vem. É mesmo? Tá bom. Só vem comida tô e indo. Bebida. Fechou, tô indo, tô indo. Fechou. Vou guardar os anel, porra. Que eu não sou logo trouxa. Caralho, molecada. O que mais que eu posso guardar aqui que eu não preciso... Perder. Só, né? As pistolas estão com ela, as armas estão no carro. Grota SV e Roche se juntaram pra... Usado aquele carro ali, perfeito.
Vambora. Ai! Nossa, de R8. Foda-se. Vambora. Ai, que susto do caralho, porra, mamutinho. Caralho, mamutinho. Ai. Ai, mamutinho, porra. Ô, oh, obrigado, mamutinho, carai. Ai, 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 desculpa. Desculpa, gente, não tinha visto que tinha uma barreira aqui. Peço perdão. Encosta ali na direita, moço. Com certeza. Calma, calma, tô encostando. Tô encostando, tô encostando na direita. Aqui pode ser? É o caralho, ai. Não, calma. Que isso? Que isso, calma, calma. Gente, que isso? Que isso? Gente, tu. Pô, agora você perdeu. Calma. Mas eu perdi o quê, gente? Pediram pra encostar, eu encostei. Tô com a mão na. Não, encostou não. Olha o tanto que tu acelerou o carro. Mas ela pediu pra encostar na frente à direita. Aí eu encostei na frente à direita. Ai! Prendi de direita, tanto que tu andou, filho. É encostar não, papai. Qual que é teu nome aí, mano? Qual que é teu nome? É Pedro? Pedro do quê, mano? Pedro Moles. Pedro o quê? Molis. E essa algema aqui? M.O. Ele é minha namorada, a gente tem um negocinho, a gente se algema às vezes pra... Enfim. Aí é... Por que tu não parou ali na hora que a gente parou? Mas você pediu pra encostar na frente à direita. O carro é teu, o carro é teu. O carro não, é do parceiro meu. Não, é do teu parceiro. É Juan. Ah, Juan Monte. O nome dele, né? Juan Monte. Procede, Remix. Você seguindo, tu tá só o contato dele aí? Contato do Juan? Tenho, pô. Isso, Ah, não, fala aí. Eu vou ter que ver aqui no meu celular. Não, quero que tu faça. Tu conhece, tu tem um número de celular de cabeça. Não, pô, o número de celular de cabeça não vou estar tendo. Não. Qual que é o nome? De quem que é o dono do veículo? Juan Monte. M-O-N-T-E. E se não tiver o nome dele? Uai, aí ele me emprestou o carro. Não, Monte, M-O-N-T-E. Ele me emprestou o carro só pra subir ali. Ah, tava indo lá pro meu parque. Também passa a chave do carro aí. Tranca ele, tranca o carro. Mas é que eu não. Eu tô algemado, gente. Passa a chave do tá carro. Tá indo pra onde, tu? Tô indo pro meu parque ali. Mount? Ali aonde, é cara? Ali é muito distante. Não, ali. No meu parque ali no. Em frente do meu parque, sabe? No posto ali. Vai, tranca esse carro. Não, mas agora eu não vou conseguir ligar o carro porque ele não me deu a chave. Ele ligou pra mim. Tá. Mas é o seguinte, então. Você tá com o produto lícito. Eu poderia estar te levando. Mas é. A gente sabe que o carro não é teu, que não tá no nome do teu amigo, infelizmente. Não, pô, Juan. Tá guardando, ele vai estar tá guardando o carro, tu pode seguir a pé aí, vai. A algema eu perdi? Lógico. Ah, cara, mas era. Brincar agora essa de veludo noite. E os caralho, de veludo e os caralho, pode vai, ver. Vai, pode noite, seguir, né? Pode seguir. Calmou, calmou. Não, não precisa, não precisa, não vai, precisa, vai. Não sabia que é listo, não sabia que é listo. Ai, ai. Chat, o que eu pensei? Eu vi, não tinha ninguém dentro de carro. Ninguém dentro de carro. Eu pensei, pô, até os caras entrarem no carro pra pegar, pra me pegar na reta, eles não me pegam nem por um caralho. Joga nos meus peitos que eu tô louco, Dedé. Você não sabe o que aconteceu agora. Peguei um carrinho pra ir aí, passei numa barreira policial aqui, pediram pra encostar. Aí eu falei, não, vou encostar. Comecei a jogar pra direita, vi que não tinha nenhum policial dentro de carro, comecei a acelerar. Eles, nossa, o tanto de tiro que eu tomei, Dedé. O tanto de tiro que eu tomei, Dedé. Aí eles me liberaram, porque eu tava só com o carro de ilícito. Aí eu tô correndo aí. Que jeito que eu vou chegar? Ah, entendi. Não, suave. Aí eu vou ver se eu arranjo mais um carrinho aqui rapidinho. Perdi minha algema impressa, ainda. Impressa. Tá bom. Qual vai rolar ainda? Não, tem que rolar, Dedé. Como não, porra? Agora eu tô maluco, porra. Também tava. Ah. Não. Também estava. Tem que rolar isso aí, tem que rolar isso aí. Tá bom, também eu tô. Vou pegar um carro aí e tô subindo. Sobe. Tchau. Ai. Não viu nada. Não viu nada. Ah, mano, eu tinha pego morri, oito. Ô, chat! Porra, eu pensei assim.
Mano, eu olhei, tinham várias A45 posicionadas, mas nenhuma com policial dentro. Nenhuma, nenhuma. Eu falei, mano, eu vou parar, é o caralho. Eu vou embora. Foi embora, vou sim. Que jeito que fui embora. Já logo tomei, nossa senhora, o tanto de tiro que eu tomei. Nossa, molecada. A polícia tá em alto alerta, vai fugir de abordagem. Nossa, eu, mano, com tanto... Eu achei que eles fossem me matar, eu achei que eles fossem me matar. Mano, que tá acontecendo hoje, cara? Vou pegar um carro aqui não, eu vou correr um pouquinho mais. Aparentemente não estamos com pressa. Ai! Não, eu não vou pegar um carro aqui nem por um caralho. É, o R8 é muita tensão também, né? Pedro pediu 54 policiais com fúria, me lembra a loja de roupa 1x4 vagos, foda. Ah, eu vou correr um pouquinho mais. Comet. Mas tem alguma coisa na... Que fodeu. Nada. Por que você desviou do carro na vida real e não do jogo? Uma pergunta. Tá, calma aí. Mano, acho que vou pegar um carro aqui na rua. Você anda sozinho? Mas eu preciso chegar lá, pô. Mano, eu preciso de qualquer carrinho, cara. Qualquer carrinho. Mó medo de morrer pra onça aqui. Aqui, ó. Perfeito. Regina. É isso que a gente... É um Emperor, na real. Meu Deus, é player. Oba! Não pego carona nem fudendo, não pego carona nem fudendo. Aqui, ó. Ah, mas aqui é meio... A Loki foi pro caralho? Nossa, a Loki foi pro caralho. Eu não vi que ela retirou a Loki. Quebrou, na real, não é nem que... Nossa, chat. Nossa, chat. Nossa, chat. Resumindo, prendeu Zodíaco ontem, ele foi resgatado hoje. Ligou ameaçando o coronel da polícia, por isso a copa tá em alto alerta, entendi. Não, a pé não tem como, chat. Ia chegar. Nossa, logo um Comet. Nossa, é logo um Comet, pô. Nossa, chat. Quem que eu posso pedir uma carona? Oi? Dá uma carona pro seu pai que a polícia deletou o meu carro? Brother, eu fui passar numa abordagem e não parei. O tanto de tiro que eu tomei. Puta que pariu. Aonde? Perto do central? Perto do central. Estão ali a uma cota, parando todo mundo que passa ali, velho. Nossa, mano. Ô, eu tô aqui no cassino, pô. Tô indo aí. Fechou. Tá bom, brigadão, beijo. Peraí que eu recebi um zap. Então. Peraí, chat, calma. Bora. Alô, Mike? Ah. Vou ligar pro cabo aqui, jeito. Ah, mano, pedi minha algema. Aqui andar com um carro roubado não é crime, não? Olha a cor da nave. É bom? Que carro é esse aqui? Esse aqui é um ciclone. Tô ligado. Deixa eu te marcar onde é que eu tô indo aqui, ó. Ô, você falou que você tinha um bagulho pra me contar, cara.
Então... Eu acordei lá no aeroporto lá, aí descobri com um amigo, perguntei pra ele o que tinha acontecido comigo, né? Porque eu não lembrava de muita coisa. Cuidado aqui, cuidado, cuidado, cuidado. Meu Deus, o que tá acontecendo hoje? Ele disse que eu fui pra uma reunião e tomei uma facada de esquecimento, e algo assim, entendeu? Ixi, caralho. Será que não foi com aqueles... Tu lembra de alguma coisa ou não? Se não lembra, também não vou ser o que vou te lembrar, não né? Não lembro. Ô, tamo junto, Mamutinho. Obrigado pelos mil bits, querido. Assina federal em engenharia elétrica pelo Sisu. Nice, caralho. Saquei. Ah, mano, ó, eu acho que eu sei o que pode ser, mas eu acho que os caras fizeram isso aí com um motivo, tá ligado? Ah. Então eu acho que se pá que melhor eu não te lembrar, não. Mas um resumo só pra você não ficar muito perdido, mano. Eu sei que você colava com uma galera... E na noite anterior tu me mandou mensagem pedindo conselho. E no dia seguinte tu acordou assim. Então os pacos que vocês juntos tomaram uma decisão, tá ligado? Aham. Tomei a facada de esquecimento, lembra alguma coisa? Ué, desmarcou, onde que é? Não, aqui mesmo, posso subir, não, continua subindo. Será que agora final de semana vai ser morte do Coronel do Zodíaco? Só passando a segunda barreira de carros, aí vai mais piano, tá ligado? Aqui nos roxos, aqui? Isso. Tamo junto, Mamutinho. Bom demais, mano. Porra. Amigo é daqui também. Muito foda. Aqui. Ah, é? Tem. Aqui, ó. Ó o R35, Subarão. É pra subir? Pode parar. Mano, tem um L aqui. Não, pode parar aqui. Chega mais. Vamos ver aqui, os caras estão aprontando que aparentemente vai rolar uma coisa aí. Tu pensa em entrar numa fac? Penso. Ih, tá com moral, vai subir assim, é? Como é que não, pô? Eu subo aqui assim, não. Parceiro meu. Vamos ver. Visão, o Dedé tá por aí? Calma aí. Fechou, mandou subir aí. Dedé, terminou querendo falar contigo aqui. Visão. Fala que é o Pedro, Pedro Moles, é. Sabe aí. Ele mandou subir aí que aparentemente vocês iam descer pra quebrar geral. Ele falou, sobe aí que eu lanço no teu peito. Fala, Pedro. Fala, Dedé. Manhou? Se pá. Dedé, sabe aí, manhã. Aí, amor, mano, os caras estão em peso demais na rua, tá? Muita gente, muito cop. É, então. E estão tudo aqui embaixo, aqui, mano. É, eles estão aqui na, ali na entrada na da... Highway. Então, pelo jeito que eles estão dando tiro ali nos alemão, ó. Chega aqui pra vocês verem. Ah, é mesmo? Ah, peraí. Tô correndo mesmo, foda-se. Perdi o caba. Eita, caralho. Estão lá, eu acho. Eu acho que estão lá. Xiii. Será que eles entraram na grota? Ai, Poli, fico sem graça. Aqui é o pau! Olha o L ali, ó. Olha o L. Esse L eu vou quebentar no laço. SV? Não, pô. É, SV, é isso mesmo. Tá grota real, lá pra baixo. Né, mano? Tem alguém naquele barco ali? Sei lá. É América. Ah, é bom que seja. Será que é? Ó, esse vão aqui é do morro pro outro pro lado do morro só passa no crawl, hein, mano. Se tentar passar a pé, vai ficar. Você cai até lá embaixo, mas não morre. Como é que é? Se tiver de colete, né? Passa no crawl, passa a pé. Tão lá? Eu não tô vendo. Tô vendo o L só. É, ele estava na... Vê se vocês veem alguém, chat. Dos vermelhinhos ali, tá ligado? É mais nada não? Não quer acertar o SV lá? Opa, tô vendo. Ah, não. Um zoom com o telefone. Eu vi alguma coisa ali passando na casa azul. Aqui, ó, patrão. Ah, invadiu lá, ó. Subiu, voltando, a viatura. Nossa, mano. Você enxerga mais longe, ó. Subiu. Fefe, eu tô querendo arrebentar ele. Meu pai? Aham. Nossa, tem um maluco deitado lá. Morto,
Tô vendo um trouxa no canto superior esquerdo. Subiram. Será que vão vir aqui? Não. Atira no L pra vir aqui. Eu atiro. Nossa, eu acho que eu vou dar tiro. Nossa, quase, velho. Oi. Quase. Olha o outro vindo de moto, vou dar no pneu no meio do caminho, ó. Eu vou dar uma na cara dele, duvido? E aí, será que os... tô aqui no morro. O que os caras invadiram? Acabei de aparecer um edito do Paulinho quando você no meu TikTok. Vou dar água aqui. E aí, será que vai rolar não, você acha? Eu tô achando que não vai mais não. Aí quem que tava de frente disso aí? Tava os três morros. Caralho. Porra, tava pronto pra dar bala hoje. Aí nós ia quebrar a polícia, tá ligado? Entendi. O voto que é o Dedé, é. Por que que eles tão na pista assim, será? Então, ninguém sabe. Ninguém sabe. Caralho. Os caras tão quebrando todo mundo. Deixa eu tentar descobrir. Fala, Sinuca. Comigo. Tá bonzinho, filho? Tá comigo, mano. Perguntar uma parada pra você. Sabe por que a polícia tá na pista hoje, desse jeito? Mano, tá um caos do caralho. Então, mano. Todo mundo. Quer descer, matar as polícias tudo nessa porra. Então, a gente tava querendo fazer isso aqui, tá ligado? Eu tô falando aqui com o Dedé e ele falou que vocês estavam combinando de descer. Você acha que vai rolar, não vai? Nós combinou de descer Grota, Roxo, SV, tá ligado? Quebrar todo mundo. Vambora, só que a gente... Não tem mais fazer isso não, meu. Que dá que teada essa situação, tá ligado? Brincou. Saquei. Amarrado de matar a polícia. Pode pá. Não, fechou. Tá bom. Queria só ver se você sabia de alguma coisa. Já é, valeu, Sinuca. Mas é só isso mesmo, visão? Pode pá, visão. Não vai conseguir ir não, mano. Fechou. Sem B.O. Valeu, querido. Tchau. Ah, chat. Não vai rolar. E aí? Ah... Por que será que desistiram? Deram QTA da situação. Ele pediu pra chamar o L pra favela aqui, cara. Porra. Será que a DM barrou? A aliança das FAQ? Será que foi isso? Será que ia ser... Não, mas é sem polícia lá, tá maluco. Muita polícia. Ah, será que foi isso? Porra. Acho que teve uma prévia do porquê não vão. Ele disse que barraram. Deve estar rolando um RP da polícia, não quero interromper, pode ser. Vamos ver ali como é que tá. Pô, acho que não vai rolar, viu? Rolar o quê? Pô, eles iam descer pra quebrar... Pra quebrar geral, tá ligado? A polícia. Pode só crer, que por algum motivo, crer. Acho que não vai dar, não vai pra frente não. Vamos ver. O bagulho vai pegar e quebrar o coronel. Tipo... Pra no pneu. Só pra tomar. Mas os caras não combinou de todo mundo junto aí até agora? Não, eu falei que o Sinuca lá, ele falou que não vai rolar, não. É, amanhã. Cara, tô cansado de ser oprimido por essa polícia, patrão, cara. Cortou. Estou cansado de ser oprimido por essa polícia, mano. Estou muito nervoso, eu quero matar todos. O cara meio para e já me chama de bandido. É foda. Tá complicado. Eu sou um velho. Tentaram me prender por estar com dois linhas. Eu mandei um cara pra puta que pariu. A mina queria me prender porque eu tava com uma algema, pô. Eu aleguei que eu precisava do remédio, o cara só tirou e me chamou ali. Ó. E sabe qual é o foda? Que eles não se conversam. Eu passei, os caras pegou. Eu tava com 4-5 lean, uma meta, não fui preso. Aí depois, agora nós passou com o Portuga com 3 lean foi preso, tá ligado? Meu carro tava com 28 lean, mano. Não, isso é em ação fechada, isso é em ação fechada. Só que eles liberaram, não me prenderam, não. Que pano é esse? Isso, Dedé, isso mesmo, Dedé. Os caras faltam me humilhar, me bater, me espantar. Eu falei que era meu remédio anti-estresse, mano. Então, eu falei isso, falei que tinha o laudo, os caras me humilhou, mas ainda me prendeu. Caralho. Aí é foda. É verdade, eu com o carro roubado passei. Essa placa, cara. Sim, mas como que você viu a placa dele? Ué, porque eu sou... Você pra placa? Nem ia dar tempo, teve GPX. Não consegui fazer nada que eu queria no NoPixel, Mike. Ei, tá tomando. Você tio, caralho. Tá tomando, tá tomando. No seu cu, seu velho rabugento, filha da puta. Lá frente, eu vai querer fazer o quê, Dedé? Ficar daqui mesmo? Ué, corrida, corrida. Quer que eu faça o quê? Não sei. Corrida. Seja preso, dá tiro neles.
Então, eu pensei nisso, pô. Ao invés de quebrar a polícia inteira, a gente quebra um canto só. Eu acho que a gente tinha que matar todo mundo na Blitz, Dedé. Mas tem que pensar que cada policial que você derruba é 1.500 de multa. É, se a gente não, cair, todas. Cada um é... Quebra, não, molecada, é quebra e rala, pô. Quebra e mete o pé. Uma vez que nós tomamos 60 mil de multa com a escada no Ammunition. Se desse ruim, né? Mas deu bom. É o Lipinho na sua frente? Ei, mano, quer passar da Eclipse aí, ó. Calma aí, se tu... É o Lipinho aqui, ó, o Lipinho aqui, ó. Nós estamos no bonde, tu mata um. É 1.500 pra todo mundo. É pra todo mundo, pra todo mundo. Nossa. Se você tomar 60 mil, se você tiver em 30 pessoas, você vai tomar 60 mil de multa. Ah, do meu filho isso aqui. Cara, tem gente me ligando. Ô, vou atender o celular aqui, rapaziada. Pode ir mesmo? Nós tava em 15, ó. Nós tomamos 900 mil de prejuízo. Dei 50k de multa, olhei pros moleque, ó, deitaram 33 copi. Ai! Não pode matar policial, não. Para. O cara me chamou de velho, isso é motivo. Velho? Não, não. Sim. Dá. Não, é motivo. Me chamou de velho. Mas não pode mais falar a verdade, mas... Não pode. Oh, calma lá, a polícia... Não, vocês sim. Então e a briga é contra o sistema. Ei, cara. Bandido! Quem é Bruce Shield aqui? Bruce Shield? É uma lesãozinha saudável ali. Ô, vem cá, Jorginho. Quem é Bruce Shield? Lá vai o Jorginho. Eu sou virar Bruce Shield. Seu sonho? Quem é Bruce Shield? Eu tenho uma família aqui nessa cidade. Qual que tu e o Dedé aqui, ô Muriloso? É uma família? Vai virar Bruce Shield agora? Meu sonho. É, você vai virar uma Turkback, hein, Dedé? O MG gadando? Ah, mano, inclusive. Vai virar uma Turkback. Eu sou Matuque. Boa noite. Sou Matuque. Precisa arrumar o conta dela. Boa noite, Bi. Bizante. Você é Medina, rapá. Mano, o tiro vai comendo e eu vou achando que tá rolando alguma coisa e é nada. Bizantino, como é que eu. Como é que eu. Ui, caralho, o que eu tô fazendo? Como é que eu arrumo contato? Ô, mulheroso. Bizantina. Oi. Bizantina. Qual que vai ser o sobrenome? Schumacher ou F1? Vai. Será que eu vejo Pedro nos roxos? Ah. Então, mano, é uma galera muito resenha. Você tem dinheiro pra trocar o nome? Tu tá gadando, né, moleque? Esse desgraçado? Que é o problema. Oi? Tu tá gadando, né? Eu não vou dar um real pra... É a mulher me ligando. Que mulher? A mulher lá, aquela... Ah, cara... O que você tá fazendo ali? Vamos lá ver. Você vai pro CDA hoje? Acho que hoje não. Mas aqui, ó. Pra você não sair de mãos atadas contra a polícia. Tome uma Evo. Tá quebrado. Uma Evo? Você vai se consertar. Nunca viu uma Evo? Como é que eu tô burro hoje? Tô burro aqui, Dedé. Ah, você tá vendo? Ah, eu conheço por outro nome isso aqui. Tá vendo o cara que... Qual é o outro nome? Pega... MK2. Você pega o trabalho ali. Mas e aí, o que, que a gente... Ai, ai, é quase fã da minha ureia essa daí. Como é que é o trem? Não. Você tá vendo o cara que você pega o trabalho dos moradores? Não. Por quê? Estranho. Só deu um MK2, mas tem que aprender a arrumar. E aí, galera? Não, fica ali, pro salve. Deixa eu descobrir se eu aprendo a arrumar. É ali em cima, pô. Cara, ali é de morador, cara. Como é que eu vou... Como é que arruma? Como assim? Já pergunta como é que arruma, hein? Então, vou perguntar pro... E aí, galera? Rolamento. Vou perguntar pro... Esse pessoal tá todo mal educado, né, aqui. Não, responde, eu respondi. Que isso? Nossa, moço, calma, eu tô muito focado. Vou perguntar pro Sam. Toma. Então toma, então, aí, ó. Ah, não. Então, uma coisa aqui. E aí, cunhada? Opa. Santizão. Como assim, cunhada? Salve, salve. Oxe, ela não é irmã do Guedes. Deixa ele. Não, é do Diego. Oi, amigas. É, que eu tô falando com ele aqui agora. Calma aí, deixa eu pegar os amigos ali na boca ali. Mulher, tu entrou. Tipo, na arma. Lockpick. Não vai ter o bagulho. Não, já tava na hora dele voltar, né? Não vai ter. Tô vendo o cara dela. Vai ter não? Tô vendo com a cor, hein? Quer arranjar um BOzinho, não, Dedé? Obrigada. Ok. Nossa, briga legal, tá? Tu saiu de lá? Te deram mandar arrumar. Pergunta pra eles. Não. É mesmo, né? Vamos dar um rolezinho de carro na. Nossa, mano, era só a gente passar na Blitz e quebrar os caras, chat. Tira eles de lá, te agradeço muito. Será que eles estão indo em QRU? Ali, mulher. Não, eles estão tudo parados lá na Rua do Central, ali na Senior Freeway subindo pro norte. Ah, então se eu passar lá e der fuga, eles vão vir atrás na fuga. Eles vão furar teu pneu. Fizeram isso com nós. Dedé, você pode dar a fuga da polícia, mas não dos meus pensamentos. Mano, por que o meu UFC tá cancelando as paradas?
do patrão. Foda-se os seus pensamentos, Murilos. É eficiente que cancela as paradas? Não é mais. Mas você tá me falando então, seu cuzão. É, né? É hoje, ela vai ter caráter. Ô, Danai. Uma corrida, Dedê, meu Deus. Mano, dá pra tentar combinar de quebrar alguma blitz. Tá aqui na minha cadê mente, o caneta azul, tá aí hoje? Deixa eu mandar pra ele. Ah, pelo amor de Deus, cara. Yuri. Pelo amor de Deus, fala assim. Se quiser, dá pra nós arrumar de quebrar uma blitz. Ah, ela deu uma porrada. Eu não sei não, mulher. Eu tava jogando babá. Aí apareceu uma linha. Beita. Passando, e aí, tipo, passando do nada, ficou ruim, do nada. Aí eu tinha os caras vão tipo... ficar. Ele comprou? Atenção na abordagem. Calma, e a gente, tá bom, né? A gente quebra. Mas a Blitz, mas aí gado, são gado? Seis? Que isso, não, jamais. Tá do nada, ele cuida da namorada dele. Nossa, mas aí são seis, molecada. Você comprou uma tela nova pra ela? É verdade, aí são seis. Valeu, sobrinho. Oi, tio! Você comprou são? Uma tela nova pra são, ela? Né? Mano, você é o maior gado que existe no mundo. O que é uma tela? Tu, misericórdia, cara. Olha aqui. Se vocês brigarem de novo com aquela picuinha do caralho, eu faço questão de ir na casa dela e quebrar a tela na cara dela. E ela tá na minha frente, tá? Já estou avisando. Olha, não, olha. O que é uma olha, tela? Eu acho bom vocês dois parar com picuinha e logo se comerem, porque eu não tô aguentando mais isso. É isso, beijo, te amo, tchau. Que isso? Galera, que isso? Monitor? Não, não, olha aqui, eu fui a que mais aguentou esses dois discutindo, tá? Porque era ele na minha cabeça o tempo inteiro, só, chorando. E eu já não aguentei mais. Eu explano, eu explano mesmo, ele é o maior, nossa. É, maravilhoso. E nada de mandar mensagem. E não, é chorando, mas nada de mandar mensagem pra ela, né? Eu quase falo uma coisa agora, eu ia vazar o que eu ia fazer pra ela. Segura. Quase vazei, Sei o que ele vai fazer. O que, que ele vai fazer? Mano, melhor que vai ser mais daí pra 2023. Ih, tá tendo treta na grota. Esse louco acabou de mandar mensagem. Vai ser mais pra certa. Tá tendo caô com a polícia. Vai ser só lá. Pedrada. É, eu confio mais no Dedê. Gente, a filha dela é muito bonitinha. Não sei se tem limite pra ação a de rua, não. Uhum. É uma bitica. Acho que tem. Não fala nada, essa corna tem aqui. Tem um todo fuzil 2L mais 4 blindado de invasão, vai lá. Que não viu até agora, desculpa. Verdade, ela brota aqui? Cara. Ela brota. Meu Deus, cara. Ai, meu Deus. Tiro, mano. Uma bitiquinha. A polícia tá lá na grota. Grota? Ué, tem um chapéu aí, cria, pra tirar esse bonézinho aqui, esse aqui já tá parou. E carai, deixa eu ver. Oi, minha princesa. Já vou subir ali de novo, já descobri aqui qual que é o pixel, chat. O pixel é aqui, ó. Ah, não, na grota não, ali é no SV. Ixi. Tem nada, o limite é só em carro. Oi, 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 a polícia oi. Tá lá na grota. A polícia tá lá na grota. Tá, que vai ser. Adianta a gás aí, adianta a gás, se subir você avisa. Adianta a Gaza, se subir vocês avisa. Vambora! Vambora! Já puxa a MK2 aqui pra fingir que tem alguma coisa. Vou adiantar a Gaza também que eu quero ver o pega, porra. Não, vou pro meio foda-se mesmo, caralho. Como é que não vou? Vou de curioso, 100%. Imagina se os caras souberem aqui. Porque, mano, pensa, eles estavam... Não, mas o foda é que se eu for pegar uma MK2 quebrada... Aí fudeu, né? Porque eu não vou conseguir. Invadiu SV, invadiu grota, hein, então. Mano, acho que os caras vão entrar aqui, tá? Volta, tô voltando. Tô voltando. Aqui fudeu. Ô, Pivete! Virei delegado, mano. Que fudeu? Não sei, ué, os caras subiram na SV, subiram na grota agora, vamos subir aqui com certeza. Ah, estão subindo aqui mesmo? Delegado, um pau no teu cu. Ai, que delícia! Agenda essa pra 2030. Exato. Você acha que os caras vão subir aqui? Acho que não, mano. É, pelo que eu fiquei sabendo aí, os caras passaram aqui ontem. Vocês não é do morro, não, mano? Não, somos não. Fica marcando lá, mano. Os caras tá voltando já, cara, vem. Ué, e agora? Mano, eu não tô entendendo. Vai ou volta? Ah, é parceiro. Mano, o que que tá acontecendo, cara? O Dedé aí. O Dedé lá, vamos até o Dedé. Cadê o carro? Tá lá embaixo.
Olha esse Subaru, que coisa linda. Cromadaço. Todo mundo vai com a peça roxa aí. Oi. Acho que os caras estão subindo a grota lá. É, mas não, daqui, eu tenho que sair daqui da favela daqui 15 minutos. Paulo mole. Não, mentira. Pedro duro. Vamos Pedro, eu sou o Pedro. Vamos ter que evacuar a favela daqui 15 minutos. Como é que é? Por quê? Paulo mole. Você poderia evacuar. Repetir aí, chefinho, eu não escutei. Evacuar a favela em 15 minutos? Vai com nós, ou Dedé? Vai. Eu não vou sair daqui. Vai, o Pedro vai. É só pra sair, pô, depois vai voltar. Que? O Pedro vai com nós nisso? Vai. Não. Pergunta pro patrão aí se ele pode ir, pô. Só é um a mais, dois, no caso. Joga uma assinatura nos peitos dele. Lança, depois... lança uma PTzinha nos meus peitos que eu resolvo. Mas eu vou falar o que pra ele? Fala assim, contratação milionária, Pedro Moles, por hoje. Isso, manda isso aí, mano. Só se ele virar morador agora, nesse segundo. Eu moro, tem uma casinha aqui, eu já posso já, porra. Ih, uma caminha. Roxeacou, pai. Ih, como é que não é, porra? Ih. Aí, mete. Fala assim, ó. Vai ter rodeio hoje, mano. Vamos ir. Ah, cadê o Dedé? Rodeio pau no teu cu. Tem que... Bora. Caralho, cara, dá muito bom. Fala pra aí, meu currículo. Salvei o Bolt. Não, tô mole não, o Bolt é duro. Tu dá pro duro? O que é isso, Pivete? Então já debruca pro duro aqui, já debruca pro Pedro duro. Vai botar no amigo? Todo respeito? Que foi que é essa, mano? Ok, isso, Pivete. Logo tu, você putinha de bandido, que é isso? Bandido não pode mais ser LGBT. Sem pilotar L. Preconceito. Porra, 2020, é preconceito. Mano. É, então. Tá maluco? Que eu lancei. Ué, já bota a regra aí já no bagulho. Você sem o preconceito aí no bagulho LGBTQIA+. Já usei roxo. Eu, hein? Que isso. E olho preto. Só não pode rodar no artigo 1.2, paizão, que é vacilação e bobeira. Artigo 1.2, vai ser. Qual foi, mano? Tá vazando, hein? Tá vendo, porra? Eu tenho um currículo extenso, caralho. Vazando na legislatura. Leite na minha boca. Ai, que delícia. Tá mesmo? Top 8 melhores gerentes, porque eram 8, né? Cadê o... Olha o que tu faz com material na costura... Ó, deixa eu ver, peraí. Tá lá embaixo. Chave de roda na mecânica, ó. Não, calma. Olha o que tu faz com material na costureira. Ah, faz direito, chave de roda na mecânica. Vai ficar me sarrando igual cachorro? Ô, Pivete. E arma? Rei do Dark. Pode parar de mandar emoji na minha foto babando logo cedo. Estreia o central novo. É verdade, estreia o central novo. Estreia o central novo. Preto. Já mata. Usa camisa de time. Muito sagaz. Por que a favela tá tão cheia assim? O que é que tá tendo? É, tá cheia, não tá? Doce? Nossa, mano. Nossa. Oi, mano, acho que ele achou que é direito. Riba. Oi. Duvido que tu deu uma bala naquela cara do boné branco. Qual? Boné branco. Tu me dá quanto? Ali embaixo? Dou-te 10k. Não, pera aí, deixa eu sair da frente. Quem que é o boné branco? Nossa, ele vai dar um tiro no cara mesmo? Tu é quem? Yo, MG, pai. Bate aí. Tamo junto. Bateu. Ai. Cadê o bando do boné branco? Roubando o boné branco. Gente, qual que é o lipim? É esse aqui? Cadê? Bora aqui pegar o... Qual que eu tô ali? Esse aqui tá de casal, tá? Esse aqui tá de casal. Esse aqui tá de casal. Não, mas aqui o Pedro não conhece, né? Vou falar, quem que é o lip? Ó, que o pique não repara e chave de roda nem... Tem o quê? Pera, arma é difícil, mas fala com o Douglas, é muito caro arrumar. Ei, cadê o Marcão? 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 É. Marcão morreu, né? Mentira. Tá sabendo não, porra? Caralho, não, nem fudendo. Marcão morreu, Marcão da Silva? Mortaço, porra, mortão da Silva. Porra, ele tava com nós aqui no morro fazendo aquela brincadeira de soco aqui, porra, é recente, cara. Caralho, como assim, é, mano? Porra, era eu, ele e o Sinuca. Tô ligado, cara. Morreu pro Zodíaco, pô. Nem fuder. Tô te falando. Nossa. Enterre os caralho, mó tristeza. Pode que eu vaze, tá? Tá, vamos falar com fala o Douglas. Fala em Zodíaco, esse cara ainda deu as caras? É um filho de uma puta.
Fica atrás de mim, desgraçado. Tá preso? Quase, chega aí, Pedro. Chegou mesmo, chegou mesmo. Chega aí também, paizão. Ai, o que, que vai acontecer? Vão lançar uma G63C no peito do pai? Bora ali, na loja de roupa, chega aí, rapidinho. Bora lá, bora lá. Mano, vamos na loja de roupa. Vamos na loja de roupa, pra lançar uma peça roxa. É pra lançar uma peça roxa. É pra lançar. É pra lançar uma peça roxa. Vai subindo de costas. Salve. Lançar um detalhe. Lançar um detalhe. Pra lançar um detalhe, quer ver, ó? Bota... Lança uma peça roxa aí. De preferência essa calça aqui. Fechou, 99, fechou, fechou. Ela é, o número dela é 99 e bagulho 22. 99 e 22, calças. Tô na 99, tua frente, pai? Tá bosta, tá bosta. 99, 22. Agora você tá. Mas aí... Pera aí, então. Pode ser essa aqui? Melhorzinha, né? Pode ser, né, chat? Melhorzinho? Pode ser calça, calça mesmo ou não? Pode, pode. Fechou. Só bota uma peça roxa aí. Fechou, deixa eu só botar uma tapete aqui. Que vocês vão virar morador aí. É mesmo? Nos dias que vocês quiserem. Ô, caralho. Toma, chat. Botar a peita do quê? Botar a peita do... Que peita que eu boto? Nossa, mas tem que combinar, né? Cadê? Tem um chapéu aí, queria, pra me tirar o boné? Tem um chapéu aí? Que peita tu? Que eu boto, chat, pra combinar? Tem mesmo. É, bota tudo roxo aí. Mudou aí, bota tudo roxo aí. Tudo roxo? Tudo roxo? É. Que peita que é esse aí que você tá? Bota a jaqueta 232, cor 22. 232, cor 22. Caralho, mas aí... Olha, mano. Ih! Misericórdia. Cara, fiquei bonito, hein? Caralho. Tudo roxo que é isso. O Américo fica louco! Uhum. Mano, os balas antigamente eram isso aqui, tá? Hoje é camisa gostoso, mano. Qual que é a camisa? Camisa 232, cor 22. Cara, deixa eu sair daqui. Pera, a gente vai fazer alguma coisa. É mesmo. A gente vai fazer alguma coisa aqui, viu, molecada? Camisa. Vai rolar algum B.O. aqui. Olha, mano, meu Deus do céu. Ô, pai, pra onde tu tá me levando, pai? Molecada, mano, aqui nós vamos descobrir. Não tô entendendo nada. Chega aí, chega aí. E nós vamos descobrir junto. Nossa! Aí, caralho, foi mal, de pé? Posso adiantar pra você, irmão? Fala aí. Mata não, peraí, mano. Oi. Você vai pra reunião de todo o ilegal, tá ligado? Vai estar todas as facções. Caralho! Acho que não é todas nós, acho que é só nós, favela. É nós? É, sei lá, mano. Só sei que é uma reunião muito brava que tem que... Vambora, porra, vambora. Pode vambora, descer vambora. Aqui, pode descer daqui, ó. Pode descer aqui, ó. Pula aqui. Desce aqui. Caralho! Então, não faz sentido, é um camuflado roxo, né, mano? Vai se esconder no quê? Que bioma do mundo que um camuflado roxo funciona? Manda uma foto pro Américo. Nossa senhora, olha. No The End, junto com o Jongueirino? Nossa senhora, essa... Vai ser difícil eu ficar atrás de você agora, porque eu vou confundir certeza. Vai mesmo. É. Por que a roupa toda assim? Que... Se vocês quiserem entrar na rádio aí, 397. 397, fechou. No ruim, se eles perguntarem, vocês são morador. Fechou, isso mesmo, na mente. Morador mesmo, não é ter uma casa, não é morador. Fechou. Cara, aí, tá parado. Branco. No ruim, são da favela e boa. Cara, o Portuga tá com empecilho com esse cara do chapéu branco. Morador é bandido! Ele falou que dá 10 morador. Que mata ele. Quem? Bandido perigoso. Sobe na DF aqui pra pegar sem droga comigo. Ainda bem que colocou só um detalhe. Não! Não, só se tiver motivo. Emergência. Vai dar mesmo. A minha arma quase que cavava na cabeça dele. É, sim. Manda pra mim. Gente, toda essa facção muda. Não, mas foi só com nós, pelo que eu sei. Não, a grota também tá indo. Tá doido? Ah, então já é óbvio. Se fosse só com nós, subiu aqui, pô. É com quem fez a junção, pô. Certeza. Nossa, fudeu! Vai ser reunião de emergência de taxada, chat. Aqui na mão. Ah, vocês estão sem arma, vocês dois? A gente tá indo pra reunião tomar taxada! Vocês têm é reunião arma, de taxada! Eu tenho, mas tá lá no meu apartamento lá. Eu acho que é taxada! Oi, eu acho que é taxada! Aí, mano, por quê? Coloca aqui, vou lançar uma arma pra tu. O filho do Pedrinho. Quem? O que tá falando comigo? Qual foi? Quer que eu solte minha Evo pra ele? Filho do Pedrinho? Mas tu tá de máscara, pai. Como é que Ah, do filho do Pedro, pô. Tô falando aqui, pô. Ah, bate aí. Cadê? Chega aqui, Pedro. Fala comigo. Vem
cá, vamos lá consertar essa sucar nisso aí. Fechou. Pra quebrar. Que isso? Consertar o carro. Nossa, vamos com o salário mínimo do Adão. Tomar um choque. Ok, você vai comer o carro aí, doidão. Salário mínimo do Adão. Vou comprar um kit aqui pra consertar. Pô, te perguntar um negócio. Falaram que vai ter reunião. Eu acho que é taxada, né, não? Mano, alguém tá buscando a droga dos manequins? Mas nós não fez merda. Porque tem... Não, mano. Que? Dedé! Beleza. Eu nunca mais desço o morro, velho. Eu vou sozinho agora. Mas é assim, ué. Caralho, eu dava... Ah, vai tomar no cu, eu dava a maior volta. Tá louco. Mano, provável que pra consertar esse daí, seja o de... Qual será que é pra consertar essa Evo? Ô, qual que é o kit pra consertar a Evo, alguém sabe? O de 7 mil. Tá, 7 mil. Aí, ó, comprei pra tu. 7 mil. Joguei no chão. Ah, tu comprou? Entendi, compra aí. Ixi, caralho. Comprei. Nossa, na hora que eu fui puxar... Mas alguém do Rio tá tendo problema também, mano. Direto, só tá aqui, puxar... Tinha as 200 drogas aqui. Tá com de na rua aqui, tá foda, mano. Tá mais puxando. Idiota. Acho que acertaram a bala perdida no fio. Aí, ó. Bala. Salvou. E abre a mala do carro aí que eu vou botar o... Não tem mala esse carro? Deixa eu ver. Ah, tá clonado. Ô, Dedé, era pra estar no Maloc às 10 ou é aqui mesmo? Mano, OBS, velho. Pode ir, velho. Já tá geral pronto? Ah, onde que é pra ir? Já é pronto. OBS, onde é a DP, você sabe de onde? Tá. Exato. Quem tá aqui já começa a se agilizar nos carros aqui, velho. Tá na favela. Esse carro aqui é exclusivo. Mano, esse carro é muito pico. Ô, oh, tá pra vir um pra mim aí, viu? Você vai comigo. Qual? Eu tô com o Dedé. Ou não vai falar? É... Mano, é um Subaru WRX Bugai Pirua. Que porra é essa? Cara, eu queria um. Específico demais. Tá ligado? Eu tava pensando em pegar um RT4 Liberty Walk. Mano, quem foi que nunca conheceu o Bruno? Qual? Foi eu, mano. Sério mesmo, mano. C7, muito pico. Mas não tem mais Corvette C7, tem, pô. Sou muito a VG7. Mas era ele mesmo? Era ele mesmo que tava aí? Meu Deus. Pô, mas era ele mesmo que tava aí? Cara. Esse cara aqui é o R35 Liberty Walk, se não me engano. Pera aí que é isso mesmo, bora aqui de Liberty Walk. Cara, tipo, que eu te amei tanto. Era geral aí na frente, vamos ver como foi. Marcando a rampa ali, ó. Sim, entrou 4. Ué, tô achando que eu tô descendo a favela, eu tô indo pro outro canto, pra faixa de Gaza, mano. Equipa a arma aí, Pedro. Meu conhecimento de mapa tá excelente. Equipa, tem que botar os bagulho também, peraí. Não, dá deu. O Pedro Moles tá aqui? Pedro Moles, porra, salve. Caralho, salve, Pedro Moles. Mano, eu tô dentro do carro também. Ele deve falar muito de você, Pedro Moles. É mesmo? Quem tá na voz aí? É o Pavãozinho. Não, não quero visão de Pavãozinho. Não, vai acabar a gasolina, não vou ter que gastar dinheiro, meu Pedro Moles. Entra no meu kit, eu falo muito dele? Quem falou comigo? Fala pra caralho, fala pra caralho. Cara, eu sou muito fã também, velho. Eu tô fã do Pedro Moles. Tem quantos no porta aqui? Entra no P2? Fechou. Bota ele no P2, hein? Vambora, caralho. Pedro Moles. Salve! Ô, Pedro Moles. Tem vaga, Dedé, do seu? Ô, geral se ajeita aí, velho. Vê se tem alguém sem carro aí. Vê com quem tá com carro aí. Tá, o Sutiba tá aí, não tem não? Tem não, o Tiba tá aqui não. O Tiba tá aqui não, tá aqui não. Tem só dois? Suave! Vai me mandar o porta-mala. Caralho, eu tô junto com o Pedro Moles no porta-mala. Tá da frente. Vambora, caralho. Não, eu tô no P2, vambora. Infelizmente aqui. Ah, é, você tá no P2. Fizeram vir no P2. Ô, fechar o porta-mala aí, Dedé, só de. Dedé, estou maluco pra trocar um tiro. Ô, presta atenção. Espera geral fazenda, cola geral pra fazenda aqui. Como é que é o nome dele mesmo, que ele acabou de falar e eu falei visão, prazer? Aí onde, oi? Só vou bater, calma aí. Fazenda? Fica esperando. Ah, espera a fazenda, né? Pavão. Tudo junto ali pro Google. 22 horas, espera agora. Um pouco que a gente vai guardar a dumpster aqui que tá cheia de coisa. Não vai ficar ninguém na favela. Ah, mas chega todo mundo junto, né? Pavão, né? Pavãozinho. Não, ah, aqui é o pau! Ah, já tô aqui perto da fazenda, vai. Espera a fazenda, né? Pega a central, sobe esse V ali e vai pro rua. Nossa. Está atencioso. É o pau. Não consigo guardar. É o pau.
Pera aí. Tu tá no BO, velho. Deixa, bora. Peraí. A máscara. Vocês estão com ou sem? Estão com, né? Fazendo que nós tá chegando, estamos guardando o carro. Sim. Sim, fechou. Me passa uma máscara, eu tenho que usar a máscara também, Dedé? Não, não é pra usar. Ah, tá. Ué, deve esperar. É pra dropar geral com furando a mão? Também não. Eu vou ficar no carro, vocês estão tudo dentro do carro, eu vou sair sozinho, de tonto, não sou louco. Ô, Dedé, e esse porta-mala que você fecha? Não chega, tá fechando, né? Fecha. É porque eu, senão não enxerga. Ah, botar quem... a cabeça pra fora aqui, caralho. Cara, quem não enxerga? Onde vocês estão? Na entrada da fazenda, todo mundo aqui esperando vocês. E Plane Rosa aqui. Pronto. Pô, tá aqui. Foto do Luke. Opa, carro de... Qual que é o número da jaqueta, mano? Conta pra ele, qual que é o teu carro mesmo, Pedro Mois? 29, eu acho. O carro que meu? Pegou? Mano, o meu é um... Ah, é meio específico, é um Subaru WRX 2001 Bugai Perua, tá ligado? É bom é fazer um investimento mesmo, o couro que tu roubou. Pô, tu vai pegar uma robozona aí. É da hora, é da hora, cara, é da hora. Quem pode, pode. Quem não pode, sacode. Esse Dodal tá brabo também. É lógico, nem parece que foi pedido em namoro. Calma aí, câmera. Ela tá manorando. Sofia tá namorando. Finalmente. Ai, eu amor, isso no ar. Vocês têm um pedido de namoro? Ou que o nem chamou, né? Foi uma parada Sofia bonita. Tá namorando? Cara, mas acabou de pedir. Acabou de pedir namoro e já tá em outro carro. Ai, então vai pra aí, Dedé. O Gago então, já tá em outro carro? O que é isso? O Gago? Ah. Quem tá andando ali dentro da fazenda, mano? Red? Teu tio. Red. Ah, deve ter alguém morando, né? Pera, mas por que Pedro? Não sou eu. O cara vai chegando na manhã e falar do SUV. Aí, ali, respeita meu tio, hein, cuzão. Observatório? Falta alguém aqui, mano. Falta alguém aqui. Faltou eu. Quê? Alguém mais? Você tá entendendo o que tá acontecendo, não? Mano, é a Sofia? Tá louco, fulano comprou cabelo... 3 tênis só aqui, filho. Comprou. Mais até, tá? Que isso? Só 3? Fulano fica feliz, só os carros. Mas é que o mal de vocês é achar que o tênis dele é barato. É, então o mal achar que o tênis é de 1000. É mesmo, é esse carro aqui pra comprar um tênis mesmo, né? Isso é louco. Você não bota 3K não. Seu carro já tá pronto? Não, cadê o Santos? Tá aí no chat. Eu, Santos, seu vagabundo! Não, o mal é de achar... Falta alguém. Não, o mal é de achar que os tênis são baratos, não o mount. Oi. O mal de vocês é achar que o tênis é barato. Eu entendi mount também, aí eu pensei um pouquinho e eu me toquei. Bora, eu, Santos, bora. Seu vagabundo! Eu tava esperando a loja pra ver se ela tá tudo certo. Bora, Santos, mano. A gente veio seguindo a fazenda. Caraca, uma foto taxada, filho. Também naquela missão que eu te falei? Pode passar. Ué, mas não era aquele lá, não? Achei que aquele já era o esquema. Eu tô aqui que eu me senti um merda. Você vai estar fazendo ele esperar. Cuidado da rua central que tem blitz. Ah, tá de sacanagem. Eu não sei, não liga pra mim. Perto do tequila, tá ligado? Ah, ele tem informação. Que é isso aí? É, vai pra central... Vai pra, acho que pra algum lugar e aí... Falando, falamento. Entendi. Não, tá, me mata. Observatório não é pra trás, Adé? Ah, não. Viajei. É justamente isso que eu tava pensando. Tá ligado? Eu viajei. Eu conheço é 3 OBS. Então... Meteu um... Tu é um idiota, deve caralho, ser muito achar que estão te amando toda hora. Falou assim, é o Lipi no carro? Já, calma, onde é que é essa porra? O observatório é reto aqui. Sim, meu Deus. Ah, tá, é pra esquerda, achei que era pra direita. Observatório. Caralho, mas aqui... Essa favela eu não conhecia, não. Não? Tem ninguém ali, não. Ah, não? Tá aqui em cima, nada. É... A puta. Esquerda. Cara, é engraçado você ir passando num mapa que você conhece, do nada você vê uma favela. Minera. Tipo aqui, nossa, ó, do nada, um morro. O que é isso? Eita. Lá, põe do lado do carro do Adal ali, ó.
Aqui é taxado, tá? Pra todo lado. O cara chega derrubando os postes, mano. Já rasga direto aqui. Aqui é taxado, tá? Favela do Norte? Ai, não responde. Olha a Sofia aqui. Salve, Sofia. Sarve. Não responde, não responde os carentes. Você tá? Tá bom, e você? O deles é achar que eu não sou mais carente. Olha lá, mal deles, mal deles, olha lá. Não é mal, é mal, mal deles. Que isso, protege da onde? Entrei só pra tomar, molecada, que... Foda, do nada a gente vai começar a ouvir umas taxadas. Que é isso aqui, nós? Porra, o exército! Nossa, quanta gente. Caralho, quanta gente! Tem gente querendo tomar outra surra. Tem gente aqui que tá querendo tomar outra surra, eu tô vendo. Vai ficar bravo, vou jogar o nome dos amigos. Ó, surra como se vai se esconder. O azul não me intimida. Na entrada desce ver é vara FAP. Oi, ponto 30. Muito roxo é tudo peidão. E eu vou falar pra tu. Já não pôs o show de Nesquik hoje? Mano, vou mandar isso aqui pra cadê o. Cadê o mascote, o Piu Piu maluco? Cadê o Piu Piu? Mas sempre a mesma conversinha, toma tapa na cara. O que tá acontecendo aqui, cara? Pode não, deixa quieto. O rato é foda. Droga, é o rato. É o rato Dunk, vida. Nossa, mas que a... Fica de máscara, tira a máscara aí, mano. Tira a máscara aí. Mano, eu e a Sofia tamo igualzinho, aí. Tira a máscara aí, Pivete. Tira a máscara aí, Drone. Pecado aqui é taxada do nada, mano. Cheguei. Ninguém perguntou nada, tio. Acho que ele quer um limpa se acalmar, rapaziada. Ô, seu filho da puta. Tá pensando que tá falando com quem? Com bosta. Acho que ele quer ser putinha de bandido. A última vez que eu vi o PV Drag, ele ficou deitado no chão. Ali ficou deitado no chão? Só de olho, cara. Sentiu. Lembra. Esses caras aí... Vai ficar quieto. Tá faltando mais alguém aqui chegar? Não. Acho que coisa não. Boa. O Babadão já vai falar com mano, acho que tu tá no B.O. Eita, Babadão. Tudo bem, você fica. A grota tá ali ou eu tô louco? Tá, uhum. Tá lá no canto, tô chegando aos poucos. Vou pegar minha comida e já volto, rapidão. Ah, mas como que você vai pegar sua comida e não saiu daqui? Foda-se. Ué. essa eu gostei pra caralho. Nossa, essa é boa. Ah, mas como é que tu vai pegar tua comida e não vai sair daqui? Foda-se. Aqui eu gostei muito, essa eu gostei muito. Essas horas a polícia não vai abordar alguém aqui, né? Isso da informação. Mas se depender nossa, da mira de alguns isso. Aí, puta que pariu. Peraí, que tá maluco, eles iam correr e se esconder, pô. Tô no auge, viu, patrão? Cara, Emílio, Fortnite. Isso é verdade. KP2! CP2! Peguei dois! Grita Paulo. Meu papai tá. Ah, mas como é que você vai pegar comida e não vai sair daqui? Foda-se! Seu papai. Né? Qualquer coisa manda Loki. Não tem com eco aqui não? Dedé, grita é o Paulo. Derruba ele chão de papai pra você ver. Grita é o Paulo aí, Dedé. Você vai fazer uma vez nessa vida, só isso. É, deixa, vamos mudar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61! Cara, ignora o cara. 61! Vão ser 15 cada fac? Ih, mas é aqui fodeu, porque nós tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Faz essa porra dessa fila aí pertinho. Aqui tem 24. Tô querendo não, papai. Nós vai ter que aproximar todo mundo, puto. Acho que vai falar com todo mundo essa distância. De dois e dá um na frente do outro. O MG só vem... Abre o giro esta área aqui. Ah, né? Ixi, caralho. Grota, venha pra cá. Agora sim. Ixi, caralho. Não, vou ficar bem aqui atrás, tô suave. Aquele ali é o patrão? Quem que é o patrão aqui que eu não conheço? Isso não, pô, só faz a linha, caralho. Tenta falar com... Tem algema aí? Você não vai fazer uma flecha, molecada.
Faz a formação, caralho. Formação, caralho. Fala a formação, fala a formação, fala a formação, fala a formação. Cara, só fica um do lado. Vai, Dedé, tu é a frente da flecha. Vou fazer um quadrado bonitinho, um quadrado bonitinho assim, assim, ó. Um quadrado, um quadrado, um quadrado, vai. Porra, português. Vocês não sabem o que é quadrado, não, porra. Vai colocar ele aqui. Claro, caralho, vai se foder. 4, 4, 3. 4, 4, 5, 5. O Cristo chega dando bica na nuca, porra. O Tiba, mano, o Tiba é mais perdido, olha lá. Tem que fazer fila? Mãozinha à frente, meu Deus do céu. Eu tô no exército aqui também. Formação, Tiba, formação. Tartaruguinha, formação tartaruga. Pô, tô treinando já passado. Exército de Cristo. Tô treinando já exército pra quando vai voltar outro, Tiba. Ah, valeu, tá boa, um, boa. Tá um... Tá aí, quase um quadrado, vai. É, beleza. Puta que pariu. Pô, vamos geral meter um roster aqui? Ué? Controlado. Agora? Não, mantém assim. Ah, agora não vão mais suprimir nós. Mantém. Tava falando alto. Faz. Faz geral o roster aí. O roster aí, vai. Que é roster? Gente, pelo amor de Deus. Faz, acho que não é reuniãozinha da favela não, tá? Não, vai mostrar que a gente tá em posturado, filho. Oxe, mas... É um comando? Ai, calei. Com licença pra chegar. Segura, segura. Que comando aí, que é? E aí, mulher? Ah, eles não estão mais, não. Cadê o Nitro Point? Mãozinha na cintura. Cadê o Nitro Point? Caraca, tá muito bom isso. Não, sim, não, tá só o Dedé, pô. Ah, não. Um, dois, três. Pô, tá, tem mais que todo mundo, né? Aham. Uh-huh. Vai se ver também. Ih, bastante, tá assim. Tem não. Vocês vão doer. Não tem nem 20. Vocês estão mais claro, tem que ter rumores aqui falando. E se nós fizesse uma flecha? Cara. Postura. Olha que nós vamos tomar comida de rico. Aposto que lá não tem um Pedro Mores falando assim, molecada, vamos fazer um semicírculo. Só pra não virar um e acertar, vou dar muito tempo. Ai, mais voida. Emoji de olhos. Emoji de capetinha roxo. Você viaja, mano. Cara, para de falar a verdade, pelo amor de Deus. O meu chefinho chegou de ele! Quem que é esse cabo aqui? É, né? Quem pode, pode. O cabelo dele muda de cor? Não, ele tá joelho. Tá dando igual Michael Jackson. Tá morrendo. Aqui é o Paulo! Red? Que Red, pô? É o Paulo ou é o... E aí, galera do canal? Eu tava falando alto. Né? Tira a máscara aí. Red da grota? Ué? Ai, colinho. Creio que todos estão aqui. Silêncio aí, mano. Faz silêncio aí. Red, onde é cabelo verde? Líderes, um passo à frente. Imagina, Dedé. Oi, foi Dedé. Lá que tem um zero, amigo. Eu trabalho com vocês há um tempo. Dedé de host. E a reclamação que chegou... Ah, ele ali, ó. Que haviam policiais acabando desrespeitando meu negócio. E simplesmente matando... ou tentando matar pessoas pertencentes aos seus grupos. Senhor Mandar logo pro Vini, isso aqui. Senhor Dedé e senhor Matarrinho. Matarrinho. Entendo a revolta de vocês e compartilho disso. Essa polícia está achando que é superior a nós. Porém. Então, eu quero que pare esta briga que está acontecendo na cidade. Pois está atrapalhando meus negócios. Só que eu vou fazer melhor. A gente vai quebrar. Vocês que se reuniram e estão prontos a uma vingança, que é o que eu quero. Eu quero vingança. Bah, vingança, caralho. Vocês vão tirar 15 de cada grupo de vocês. Esqueci desse detalhe, molecada. A polícia terá 45. E nós seremos 45. É 15. Vamos realizar uma guerra contra Esqueci a polícia de maneira justa. Comemorei sem cedo. Que eles tragam todo o contingente. Comemorei cedo. De maneira que eles sintam. A gente assiste, molecada. Não tem problema. De verdade. Coisa que estes bundas Eu moles gostei. Não sabem. Cara, é um dublador. Esse cara é um dublador. Nós somos mais fortes. Não é à toa que vocês estão aqui. Nossa, quer tomar PD? As regras são as seguintes. Nós vamos dar 3 blindados a vocês e um helicóptero, assim como a polícia. Eu vou, não vou ter o lá helicóptero, não. Helicóptero tanto de vocês como pra polícia. Foda-se. É para o visual, apenas para ver.
Nossa, não quero ninguém atirando de helicóptero. Tá? São 45 no chão, mas caso queiram lotar o helicóptero, fiquem à vontade. O helicóptero não conta as pessoas. Pedro Mole no toque! Horário pra terminar essa brincadeira. É um minuto antes da meia-noite. Caso tenha alguém lá, eu mesmo ordeno matar. Era para todos encerrarem isso até um minuto antes da meia-noite. Eu quero que vocês vinguem isso. Esse ódio que vocês estão, eu quero ele. Porém, de maneira justa. Vocês podem se reposicionar com o helicóptero. Fiquem à vontade. Utilizem ele da maneira mais decente. Então vamos provar para esses policiais quem manda de verdade, quem são realmente os melhores na bala. É, aí são as facas pra caralho. Está bem. Eu acho. Dê com a mãozinha. Quem atirar do helicóptero, eu mesmo faço questão de um funcionário meu matar. O helicóptero é apenas para visualização. Vocês podem utilizar os seus próprios armamentos e próprias munições. Nós vamos ajudar vocês depois, caso precisem. Gostosinho, tá? Que no horário que vai ser esse aí, patrão? Agora. Daqui a 15 minutos começamos. É quanto de cada? Vocês 15. Terão tempo. 15. Mas o velho não conta. Tá. Selecione 15 homens, Adé. 15 homens. Qual o local que vai ser, todo respeito? De Grape Seed pra cima. Paleto e Grape Seed. Apenas o topo do norte. Pô, esse Paleto vai gostar, sabe, Grape se esconder lá. Essas duas cidades. Caralho! Caralho. Eles vão ficar na montanha do ET. Informação disso, soltou, só aqui, ó. Caralho. Mano, sabe quem ia estar muito feliz aqui agora? O primo. Ele ia estar... Vocês terão... o momento para ir. Visão. Correto, patrão. Tudo esquisito. Vou estacionar no Monte Chile, de porra. Esse aí eu conheço. Tá, Monte Chile é comigo mesmo, caralho. Ah, não, cara. Cala a boca, cara. Vou estacionar em paleta comigo mesmo. Assim, eu preciso, vai achar ruim. É o seguinte. Todos vocês... Espere. Que informação é essa? Informação. Ixi, chegou alguém. Olha o jeito que o caba chega. Ica... Ô, javaiada! Opa! Opa! Entendeu tudo, patrão? Vocês... É o fulano? Ô, balão! Oi? Fala, balão! Desculpa atraso! Desculpa atraso! Não, fica tranquilo! Fica tranquilo! Só várias horas. É... Então... Todos entendidos? Usem armas próprias... E o que for necessário, depois ajudaremos. Pós-guerra. Assim que... Caso vocês se acidentem e sejam desmaiados, devem retornar depois à favela. E você está fora. Como uma guerra comum. Ok. Entendido? Mano, porque o caba... A questão do veículo, vocês vão disponibilizar gente, todos ou nós temos que ir com os nossos? Vocês vão dar nós só vamos disponibilizar três blindados. E os seus veículos utilizados em guerra, fiquem tranquilos, a polícia não vai mexer. Quem tem carro blindado já, chefe? Eu tenho nem. Desgarra. Só pode ter blindados, não pode usar mais blindados. Só pode ir com os que vai dar, então? Só. Três vai ser um pra cada faca? Exatamente. Morou. O cara que chegou, deixou um carro, saiu correndo e foi embora. Apenas o blindado que for dado. Se aparecerem com mais blindados, a facção que chegar será eliminada. Ah, esses são os blindados, pô! É blindado no sentido... É esse cada tipo de blindado. Fique à vontade agora e selecione o blindado branco que queira. Atrás de vocês tem alguns blindados ali. Escolha um e já Toma. Fique ao seu lado. Boa, Jorginho. Acabou com a formação do exército. Pega aqui da ponta ali de trás e perdoe ele.
Pode deixar que eu pego. Aí desfez o quadrado. Porra, tava tão bonitinho. A gente tava tão bonitinho, molecada. É um pacado. Eu fico com o último aí, tá suave. O helicóptero. Eu tenho um lanche de pobre. Vocês precisam decidir. Quem vai Jorginho. Quem tá vai dentro. Pode ser mistura entre as facções. Não será contado as pessoas que estão. Ah, são três blindados e um L em geral. Alguém é muito bom no L? Não, Dedé. Não, Dedé. Dedé, fiquei... Não, Dedé. Fique tranquilo, que caso você não tenha. São três blindados e um L geral. Achei que era três blindados e um L pra cada time. No piloto ou no chão? Vai trocar tiro, não, cara. Vai no piloto, Fechou. Alguém tem interesse de atirador, mano? Pode, não pode. É só visual? O L é só visual. Tá chapando, isso aí tá chapando. Aí. Isso aí chapou. Vai com nós no shaft então, Azul. Aí tu deixa um drone, aí tu fala que é o teu helicóptero. Deixa aí no L. Qual foi, muda? Vai ficar me batendo? Assim de maluca? Dá outro socão. Só pra tu ver. Não conteste minha convidada, por favor. Patrão, se ela der outro, ela vai ver o que vai acontecer, patrão. Juro pra tu. Eu acho que eu estou com se você ela agora. Der outro, é a Caju? Vai passando pano. Não, é impressão, é impressão. É impressão, é impressão. Ela tá falando pra parar, viu, né? Que agora eu sei falar com o mudo. Você sabe. Agora eu aprendi. Verdade, verdade. Você fala libras? Para os sim, sim, agora aprendi depois de uma gafe que eu cometi. E de maneira justa, como eles não sabem o que fazer. Fiquem à vontade e podem pegar os armamentos. Em breve começaremos. Darei a ordem para início. Patrão, quem que vai no L? Quem vai no helicóptero? O Azul. Tiron. Maravilha, eu vou entregar o helicóptero pro Azul, eu te ligo, tá? Fechou. Azul, vale. Bom que os outros tipos de visual descansar. Que tu pegar, tu pode falar que foi através descansar, do descansar, descansar. Molecada, aqui, nós vai ter lá mesmo, tá? Cadê o carro que nós estava ali, ó? Tô voando pelo outro aqui, não. Aqui nós vai ter lá, nós abre... Ih, carai, errei. Traz o blindado aí, alguém, traz o blindado. Aqui nós vai na... Abre a live do Dedé. Vou roubar mesmo. Vai pra... Bora vai... aí, moto. Cadê meu tá carro? Aqui, Dedé. Aqui, o louco. Pera. Ô, Henrique, cadê tu? Tô no blindado. E aí, Pedro? Ó, chegou lá, reúne favela, que nem... Ah, eu adoro assistir um filminho de guerra, sabia? Lá pra ver quem vai. Não, vou te chuchar nesse trem. Tá maluco. Pô, eu vou tomar e vou ficar direca, há 3 anos, não vou nem ver da onde. Ô, Pedro, você não confia em você, não? Não, claro que eu confio, porra. Você não confia, quem que confia, né, assim? Que é isso? Deus me livre desse blindado aqui, olha isso aqui. Carniça, não vai nem curva mais. Os ruins eu mato. Ai, Adalberto, vai com calma nesse jeito. Claro. Aí, viu? Essa é a confiança. Se o cara rolar, você mata? Maldar não, ele tá com dó de acelerar. Se eu sei rolar como? Se rolar, você mata? Se rolar, eu mato. Você botou o cinto? Tô de cinto. Pegou um atalho aqui. Ai, caralho. Nossa. Mano, será que a gente não tem a opção de... Olha o salário mínimo na frente. Cadê? Perdi. Qual que era? Não vi. Esse blindado é bom. Nossa! Tem que aprender, né? Ah, o Dedé morreu. Você tá fazendo. Sabe que é bom ter o blindado? Fazer um blindado forte, tá ligado? Mano, vai ganhar uma puta de uma velocidade. Mano, olha isso aí, mano. Olha aí. Pra achei, ali, achei a rampa aqui. Caralho, Dedé. No helicóptero, Dedé! Eu vou fazer pequeno lá na chaminé. Mano, chaminé é minha vida, irmão. Américo! Olha o Pedro Molles. Pô, assim, você já pula pro SV, pai. Américo, olha o Pedro Molles. Cara, quando se alguém for o Willis, o Altidor é meu, hein? Quando o Krypton meteu, ele aprendeu a andar. Ah, molecada, aqui eu já tô preparado, tá? O cara vai ser espancado, viu? Eu acho que não, velho. Quem chamar eram os 30 do SV pra dar 15 deles, mano. Deve ter uns 20 lá, muito bom, mas deve ter uns 20 pão também. Mano, não vai, só de quadra, tá? Só quadra tem 30, cara. Só quadra tem 30, mais Bob, vai ser só quadra e Bob nisso. Fora Bob, tudo aqui da entrada do lixo. Tudo pão, tudo pão, tudo pão. Sabe aonde vai ter pão?
sabe que vai ter que sair. Vai ser uns 30 versus 45, né? Porque tem que tirar uns 10 do SV. Família que a gente tá atualmente, a gente leva os 45. Eu vou levar meus 500. Nossa senhora, eu já vou ser onde é que eu vou ficar, mano. Vou ficar chaminé, velho. Não tô nem zoando. Mas não vai ser entre aspas rotação? Mas aí que tá. Eu aí, ó. Você tem um ponto. O que o Pedro tá dentro do banco? O Pedro tá dentro do banco, molecada. Sobe em cima do carro e some com ele no meu arrafamento. Que é isso? É um trator, hein? Será que vai poder? Que não pode? E se for assim, os caras vão correr pro galinheiro. Zanin. Eu tô de supa. Mano, prepara. Eu nunca vi esse motor motivado. Contar nesses 15, tá ligado? Você tá fora. Você tá fora, eu ia chorar, mano. Daqui a 15 minutos começa o foco. Todo mundo, todo mundo faz na parede aqui do bar aqui, ó. Bora. Tamo chegando, eu e o Toninho. Ah, cara, chegou? Conor, aqui fudeu. Tava no bagulho da empresa. Coringa tá chamando. Nossa, aqui fudeu, molecada. Aqui fudeu. Quase que não tá os carros. Aqui fudeu, molecada. Onde a Sofia tá? Para a Sofia. Fui convocado? Agora? Você decide aí. Agora? Eu sempre tiraram da minha janela. Agora? Nossa, eu não posso negar. Calma que eu vou mandar uma mensagem pro Dedé aqui só. Não posso, tem que ir, tem que ir, porra. Ai, mano, olha a hora, velho. Olha a hora! Pra poder contar. O blindado tá subindo o morro a 60 por hora. Nossa, cara, senhora, tá. Não, olha o que tu fala. Ah, deixa eu só arrumar Molecada, mano. Mano, e o Dedé é todo... Ai, caralho, vambora. Nossa, o Dedé é todo bonitinho, mano. O Dedé é todo bonitinho, ia me botar no... Gente, só pra quem não entendeu, eu vou logar agora, mas só pra quem não entendeu... Todo bonitinho o Dedé, mano. Ai, mano, todo bonitinho o Dedé. Ô, gente, quem for lá, mano, quem for, se vocês forem assistir isso aí, como é que é o logo no CDA mesmo? Tem que ir a Shield M, né? Shield M. Quem for lá, mano, vai lá no, na buia o Dedé. Muito bonitinho ele, mano. Ele ia botar nós no rolê. Calma que eu tô logando aqui, liberar IP. Ah, esse IP liberado. Calma aí, aguenta aí. Aguenta aí. Bonitinho demais o Dedé, mano. Todo bonitinho, mano. Mas eu acho que eu nem ia poder ir, Botafé, porque eu não sou setado. Eu acho que só pode ir setado. Bora.